A Polícia Rodoviária Federal prendeu na BR-116, no distrito de Realeza, em Manhuaçu, dois homens suspeitos de integrarem uma facção criminosa do estado do Rio de Janeiro. As características do carro em que a dupla estava levantou a suspeita dos policiais. A prisão aconteceu na tarde deste domingo. O vidro escuro do carro chamou a atenção da Polícia Rodoviária Federal, que fazia blitz de rotina no quilômetro 588 da BR-116, em Realeza, distrito de Manhuaçu, que fica no leste de Minas Gerais. O cheiro forte da maconha aumentou ainda mais a desconfiança dos policiais durante a abordagem. No momento, então, da abordagem aos ocupantes desse automóvel, a gente percebeu um forte odor de maconha. Então a gente solicitou que eles desembarcassem e aprofundamos as fiscalizações. Foi possível identificar quatro ocupantes, sendo que um deles com mandado de prisão em aberto por homicídio desde 2020. Então ele estava foragido desde então. Com relação a um outro abordado dentro desse automóvel, ele assumiu propriedade de uma porção de skunk, entre outros ilícitos, né? Sendo skunk, cocaína, maconha e haxixe. Então, esses dois autores foi dado voz de prisão em flagrante e encaminhados aqui para a Delegacia de Polícia Civil de Manhuaçu. Os homens são apontados como chefes do tráfico de drogas de uma comunidade do Rio de Janeiro e também trabalhariam para um dos líderes de uma das facções criminosas mais perigosas do país, o Comando Vermelho. Eles teriam saído de Salvador, na Bahia, em fuga para o estado carioca. Eles ainda são suspeitos na participação de uma emboscada contra policiais baianos. Tratam-se de indivíduos de alta periculosidade. A gente tem informação que eles fazem parte de facção criminosa e também que eles têm vínculos aqui na região. Então, o nosso trabalho hoje foi retirar de circulação não só essas drogas, mas também esses indivíduos que poderiam cometer crimes por aqui. Com os suspeitos, a polícia encontrou pasta base de cocaína, skunk, conhecido como super maconha, haxixe, quase R$ 3.000 e três celulares que estavam destruídos. Além dos materiais, a polícia encontrou um papel com a inscrição 1.546 pinos. Os presos e os materiais apreendidos foram encaminhados para a Delegacia da Polícia Civil de Manhuaçu.